Olha só, meu Deus do céu. Olha aquele carro lá. É, o cara tá na metade já. Lá pisou no fundo, ó. Hã? Olha aqui. Tentaram passar, ficava ligado. Onde é que tá por cima isso aqui? Não, pra lá, pra cima, pra cima. Não. Lá no poço lá, tá cheio de água. Meu Deus do céu. Peraí, peraí. Olha lá o caminhão dentro. Lá. Pois é. Eu vou passar aqui por lá. Meu Deus do céu. Lembra que tem a máquina de lavar lá no meio? Olha o cara passando lá com o caminhão. Meu Deus do céu. Não é só de gente. Meu amor de Deus.